Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Por aqui tudo ótimo, gente, graças a Deus. Estamos aqui só na fartura, pessoal, porque hoje nós vamos colher maracujá. Temos poucos maracujá plantado, mas tem muito, muito maracujá caído no chão. Esse maracujá aqui é o amarelo, olha só. Maracujá mais conhecido no Brasil e mais consumido. E hoje nós vamos colher muito maracujá, porque tem muito caído no chão. O maracujá, pessoal, ele na hora que começa a amarelar, ele já cai. Então a gente tem que colher logo, porque se tiver caído no chão, gente, o sol queima, então a gente passa colhendo. E eu quero mostrar para vocês aqui que apenas em dois becos de maracujá, dois becos bem grandes, vamos colher muito maracujá, porque tem muito caído no chão. E os que tiver no pé ainda, né, gente, igual, olha aqui. Aqui eu tenho um amarelando aqui no pé, ó. Já tem que arrancar porque ele vai cair. Olha só, começou a amarelar assim, a gente tira. Para vocês terem noção, pessoal, olha só, olha o tamanho dos maracujá que tá caído no chão. Esse maracujá amarelo é o mais consumido no Brasil e mais conhecido. Aqui, ó, olha o tanto no chão caído. Muito, muito mesmo. E ainda tem bastante no pé. Nós temos aqui, gente, essas duas carreiras de maracujá que dá aproximadamente 40 metros daqui lá. Aí aqui vem uma carreira de cacau, que por sinal tá cheio de cacau. E aqui tem mais umas carreiras, gente. Aqui eu já andei catando, então aqui não tem muito não, ó. Tem mais uma carreira aqui de uns 40 metros e lá mais uma pequena. Então aqui tem quatro becos aqui de maracujá. Ainda tem uns que tá aqui, ó. Olha só. Bastante maracujá verde ainda. E olha, amadurecer, ó. De hoje para amanhã ele cai. Se a gente deixar no chão, queima tudo. Então, vamos encher nosso carrinho de mão. Vamos ver que tanto que dá. Pessoal, terminei a colheita aqui. Olha só se isso não é fartura que o maracujá traz. Olha só, gente, duas carreiras só apenas que eu colhi, né? Pra gente que tem um sítio, duas carreiras que é bem pouco, né? Só pra gente tomar suco, fazer polpa. Olha o tanto. Um carrinho de maracujá, ainda ficou um tanto no chão assim, gente, meio queimadinho. Aí, isso aqui dá até pra aproveitar, né? Vamos ver se tem alguma coisa dentro. Esses murchinhos aqui, gente, é ótimo pra tirar semente pra poder plantar, gente, que tá bem maduro. Vamos lá para casa. Vou fazer algumas coisas aqui com esse maracujá, né, para as crianças, para refrescar nesse calorzão que estamos. Depois eu quero mostrar para vocês umas mudas que nós temos de maracujá, maracujá doce que nós vamos plantar para ter outra safra aqui, ter mais maracujá para colher, para vender. Gente, já trouxe aqui para a varanda esse tantão de maracujá. Olha o tanto que fartura! O carrinho de mão aqui transbordando. Gente, eu quero fazer aqui algumas coisas geladas com esses maracujá. Vou deixar para polpa também, porque é sempre bom, gente, ter alguma coisa refrescante aqui, porque tá muito quente, calor demais. Não sei como é que tá na região de vocês, mas acredito que a maior parte do Brasil tá muito quente. E é sempre bom ter uma fruta refrescante como essa. Quero fazer alguma coisa gelada aqui, sorvete, doce, chup-chup. Tem que fazer até um pouco escondido dos meninos, porque senão eles não vão deixar nem gelar e já vai querer tomar. Então vou deixar ficar bem geladinho para poder mostrar para vocês como que ficou. Aí, pessoal, esses dias aqui tava até sem gravar, porque isso aqui tava um bagunção. Minha casa muito bagunçada, muita poeira, porque a gente tá mexendo com construção. E vocês me pediram para mostrar. Me perguntaram muito como que tá o andamento, porque eu andei mostrando lá no Instagram, gente. E agora eu quero mostrar pra vocês como que tá. Nós estamos fazendo um quarto novo, um quarto com banheiro, que vai ser pra mim o Laureano.
E o quarto que a gente tá vai ser o da Giovana, que a Giovana não tem quarto. Então ela já tá grandinha já, então vou deixar separadinho agora as coisinhas dela e ela vai ter um quarto. Também tô acrescentando um pedacinho ali, um cômodozinho, que é para poder eu guardar algumas coisas para servir de despensa, guardar algumas coisinhas de gravação, como por exemplo, o cesto, o balaio, panela, essas coisinhas assim para poder ter separado as coisas de gravação. Vou mostrar para vocês agora rapidinho como que tá ficando. Mas na hora, gente, que terminar, que tiver tudo concluído, eu vou voltar mostrando para vocês como que ficou. Então, bora ali, que eu vou mostrar para vocês rapidinho como que tá e o que é que a gente tá fazendo. Gente, desse lado de cá, esse cômodo aqui, pessoal, que nós estamos fazendo, ele era um viveiro, nós transformamos nesse cômodo, que vai ser para mim poder guardar balaio, cesto, um bocado de coisa aqui, tipo uma despensa. Vai ficar bem legal, vai dar para guardar minhas coisinhas aqui. E do outro lado, atrás da casa, emendamos aqui, gente, para poder fazer um quarto e um banheiro. Não é coisa muito grande, não, gente, mas nós somos muito grata a Deus por estar podendo fazer. Tá aqui, gente, quase no ponto de acabamento. Vamos colocar a cerâmica aqui ainda. E ali, gente, na hora que estiver quase pronto, que a gente vai serrar para poder fazer a porta para sair lá dentro de casa. Olha como é que tá ficando, gente. É uma puxada mesmo ali da nossa casa, mas vai ficar bem legal. Aí aqui na frente, gente, vocês já até me perguntaram, vamos fazer também uma cobertura para o forno, porque vai vir a chuva pesada por aí, eu não quero que destrói esse forno não, então vamos fazer um telhadinho aqui também. Trouxe para cá uma parte apenas dos meus maracujá, o carrinho de mão já está ali lotado, que eu precisando já vou me recorrer ali ao carrinho e vou começar fazendo chup-chup de maracujá, gente. Vamos começar, gente, com um maracujá, partir apenas um maracujá, para fazer uma calda para o meu chup-chup. Então, eu vou colocar esse maracujá aqui na panela. Aí, aqui com esse maracujá no fogo, eu vou acrescentar aqui meia xícara de açúcar e meia xícara de água. E vou deixar essa caldinha aqui engrossar. Depois de ficar assim, gente, grossinho, eu vou deixar esfriar para poder colocar no saquinho. Aí, agora, gente, vamos bater aqui os ingredientes do chup-chup. 500 ml de leite, meia caixinha de creme de leite e meia caixinha de leite condensado. Aí eu venho aqui com essa polpa do maracujá e coloco aqui inteira. Mas se vocês preferirem, pode bater antes e coar, viu, gente? Tirar a semente. Agora eu vou mexer, gente, o saquinho. Primeira coisa, gente, é pegar um pouquinho aqui desse negócio aqui de dessa cobertura aqui, desse creme. Eu vou tentar colocar dentro do saquinho, pessoal. Empurrar ele pro final aqui, ó. Empurra ele pro final. Agora, gente, que eu já coloquei aqui no saquinho, vou pegar o funil para encher aqui nossos chup-chup. Enquanto isso, gente, olha a situação ali, ó. Ó, olha lá, ó. Olha lá, ó. Bem se refrescando ali atrás da casa. E eu aqui, ó, fazendo chup-chup. Vamos colocar aqui, ó. É bem grossinho, gente. Vou usar até o funil aqui para ajudar. Eu vou amarrar assim, ó. Um nozinho e pronto.
Terminei de fazer, gente, um tantão de geladinho. Agora tem que colocar para congelar, né? Agora, pessoal, vou fazer um sorvete de maracujá. E eu vou usar aqui, gente, duas caixinhas de creme de leite. Já tá gelada para facilitar aqui, para virar um cremão. Uma caixinha de leite condensado também tava na geladeira. Meia xícara de maracujá, agora só o suco mesmo, gente, purinho, e vamos bater. Agora eu vou colocar, gente, duas colheres de leite em pó, vou bater mais um pouco. Agora, gente, vou colocar na minha tigelinha. Vou aproveitar esse maracujá aqui, que sobrou aquela hora. Vou usar esse maracujazinho aqui, gente, misturadinho aqui no meio. Olha, gente, agora eu vou colocar para congelar. Na hora que tiver durinho, que a gente vai experimentar. Voltando para cá, gente, o copo do liquidificador, que agora eu vou fazer uma torta, gente. Vou usar, com base na minha torta, esses biscoitinhos aqui de maisena, de chocolate, que fica muito bom. Para isso, primeiro eu vou triturar eles aqui no liquidificador. Pode ser num processador também. Eu já tô com o liquidificador em mãos, não vai ser ele mesmo. Agora, pessoal, vou pegar esses biscoitinhos aqui, gente, ó, ficou alguns sem moer, mas não tem problema não. Agora eu vou acrescentar aqui, gente, manteiga assim já derretida, vamos formar uma massinha. A manteiga aqui, gente, é pra deixar somente úmido, viu, gente? Aí depende da forma que vocês forem usar, a minha vai ser bem pequena, e nós vamos colocar na assadeira, moldar um pouquinho e colocar alguns minutos pra assar. Depois de umedecer meu biscoito aqui, gente, vamos colocar na assadeira. Lembrando, gente, que as receitinhas fica na descrição do vídeo, a quantidade certinha dos ingredientes. E o meu e-book de receita, gente, já está disponível. Vou deixar aqui o link nos comentários fixado e também na descrição do vídeo. Vou colocar alguns minutinhos ali para assar, pessoal. Depende do fogo, viu? A gente vai observar, né, se ficou durinho, firminho. E depois a gente vai deixar esfriar para rechear isso aqui. Para o recheio da minha torta, gente, eu vou usar uma caixinha de creme de leite. Vocês encontram, gente, o creme de leite desnatado, light, para comprar. E também eu vou usar uma caixinha de leite condensado. Vocês encontram leite condensado até sem lactose, viu, gente? Para quem não pode. Tô fazendo esse tanto de coisa doce, gente, porque eu decidi fazer várias coisas ao mesmo tempo, que aí eu já aproveito para mostrar para vocês. Mas assim, se fosse no dia a dia, talvez hoje eu faria uma receita, daqui uns 2 dias faria outra. Vou usar um maracujá grande e vou colocar ele direto lá, viu, pessoal? Quem não gosta, gente, bate, tira o sumo, né, de um maracujá, e bate lá, sem a semente. Mas eu não vejo problema nenhum. Então eu já jogo ele inteiro aqui, que fica trituradinho. Os meninos comem do mesmo jeito, então não tem problema. Que eu queria falar pra vocês, gente, que quando bate com a semente, fica muito mais grosso, tá? Então, se vocês não se importar com a sementinha, eu gosto que fica bem crocante. Fica bem mais grosso. Agora, gente, tô aqui com o biscoitinho já frio, já deu uma assada, tá bem durinho, ó. E eu vou despejar aqui o meu mousse. Não vai ser muito, pessoal. Talvez esse aqui eu coloque numa vasilha ali, porque aqui eu quero completar com ganache. Agora, gente, eu vou cobrir aqui com ganache, que nada mais é que chocolate derretido, que eu coloquei creme de leite.
gente, ó, prontinho. Vamos colocar para gelar para depois não servir. Agora, gente, eu vou fazer um doce com essas cascas que sobraram. Vou só passar uma água nela, gente. Tira essa parte aqui, ó. Dá uma lavadinha. E vou cortar uns pedaços assim, grande. Colocar aqui na vasilha que nós vamos cozinhar. Não precisa de tirar essa parte aqui interna, não. Não tem problema, não. Agora, gente, vamos cozinhar aqui até ficar molinho e depois eu mostro para vocês o próximo passo. Depois da casca do maracujá fria, gente, nós vamos tirar toda essa polpa aqui para pôr na panela, que esse vai ser o nosso doce. Próximo passo aqui, gente, é colocar no liquidificador, bater até virar um creme. Agora vamos despejar o creme na panela. Vamos levar para o fogo adoçar aqui, gente, a gosto. Vai ficar no fogo até cozinhar um pouquinho, gente. Eu vou colocar também um pouco aqui de suco do maracujá. E vou colocar um pouco de polpa de maracujá também, só pra ficar bonitinho. Mas isso é a gosto, viu, pessoal? Pessoal, olha como que ficou aqui nossa sobremesa, o sorvete. Vamos abrir aqui essa geleia. Pode ser usada como geleia, passando pão e tudo. Guarda na geladeira, mas é também é um doce. Olha como ficou bem bonito. O que é que vocês querem primeiro? Você quer o quê? Chup-chup? É. Peraí, deixa eu pegar o dela. Você quer isso, né? Então pega no negocinho. Pessoal, agora que tá de tardezinha, nós já vamos sair para poder plantar umas mudas de maracujá, aproveitando que tá fresco, e ensinar esses meninos também, né, como que planta. A gente tem que estar sempre ensinando, né, Giovana? Então, gente, temos várias mudas aqui, umas mudas maiores, e também temos umas mudinhas ali pequenas para poder transplantar. Bora lá!
Gente, o Gustavo lá vai levando algumas mudas. Lauriano também vai levar esterco pra gente plantar essas mudas aqui. Gente, nós vamos plantar por aqui, ó. Fazer uma carreira. O Gu vai tirar uma muda pra poder colocar ali perto pra depois a gente plantar. A carreira vai até lá no final. Pra vocês, gente. Pera aí que o Gugu pega. Pega, Gugu, pega. Ah, isso. Giovana tá doida pra poder pegar. Depois você vai pegar as mudas pequenas, Giovana. Gugu trabalha, né, Gu? Você trabalha muito na roça, né, Gu? Olha, gente, o sol tá quase se pondo, tá bem fresco já. Durante o dia é bem quente. Isso aí, agora nós vamos plantar elas. Oi, pessoal. Aqui usamos aproximadamente 5 litros de esterco de gado. Esterco curtido. Joguei aqui dentro do berço. Agora eu vou jogar uma terra aqui, dar uma misturada nele. Agora que eu vou abrir o lugar de eu botar minha muda. E aqui tá pronto. É, o esterco fica em volta, né? É, aqui eu vou tirar o plástico da muda. Com cuidado, né? Pra não estragar o turrão dela. Ela não é uma muda muito velha, mas ela já tá soltando raízes, ó. Gente, essa muda é diferente que nós ganhamos. Nós não sabemos nem a qualidade, não, mas diz que é um maracujá diferente. É um primo meu que mexe com muda, o Salomão, me deu essa muda. É um maracujá do Ceará, que veio para ele. Aqui eu vou botar ela rente com solo. Isso aqui para ficar rente com solo. Questão de encharcamento. Aqui vocês estão vendo que o esterco misturado com a terra eu estou botando em volta. E a Giovaninha tá aqui se lambuzando na terra, né, Giovana? Gente, agora o Lauriano vai fazer a primeira molhação aqui, primeira rega do nosso maracujá, e nós vamos lá replantar lá os outros maracujá. Gente, nós temos algumas mudinhas aqui também, pessoal. Essa aqui é maracujá doce, esses aqui é outro tipo de maracujá. Nós vamos transplantar ele, gente, para ver se cresce mais um pouquinho, pra gente passar pro chão, né, para evitar de algum inseto, algum bicho, né, estragar eles. Aí a gente vai plantar no saquinho, tá, Gugu? GG? Esse não. Nós vamos usar essa terra aqui mesmo, ó. Vocês podem pegar no chão ali, ó. Essa terra mesmo pra encher o saquinho. É, o bom, aqui, gente, é usar terra de barro vermelha, que nem mato não nasce. Aí, gente, vou colocar os meninos pra encher esse saquinho. Nós vamos fazer pelo menos 30 mudas, que é o que a gente tá precisando pra poder plantar lá. Dá mais certo aqui, ó. Gente, nós vamos ficando por aqui. Eu e as crianças aqui fazendo nossas mudas. Eu quero mandar um grande abraço para vocês que acompanham a gente. E o abraço de hoje, gente, vai para a Regina e a Michelle, que acompanham a gente do Rio de Janeiro. Também um abraço para a Josefa Batista e a Josefa Lima, lá de Pernambuco, são mãe e filha. Também para a Milena, de 10 aninhos, que ama acompanhar o Gugu e a GG.
Também um abraço para a dona Estelinha, para o Iraildo de Pernambuco e para a Rose lá da Finlândia, Lapônia. Gente, brigadão pelo carinho. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Tchau.